Joelma aparecida do Santo Xavier é pedagoga com aprofundamento em ensino religioso e mestre em ciências da religião pela Puc Minas. Atua no município de Ouro Preto, Minas Gerais, como professora de ensino religioso na rede estadual. No mestrado do programa de pós-graduação em ciências da religião da Puc Minas, desenvolveu a pesquisa sobre a disciplina cultura religiosa oferecida em diversas universidades. Ela focou os aspectos fenomenológicos e éticos. Deste ensino na Universidade Católica. No Religare de hoje, Joelma Xavier fala sobre a sua dissertação. Seja bem-vinda, Joelma, ao Religare. Você quer sugerir um tema, quer fazer um comentário, dar alguma sugestão? Isso pode ser feito pelas redes sociais. Siga Flávio Serra pelo Twitter ou curta a página Religare Conhecimento e Religião pelo Facebook. Você pode também ter notícias. Do programa na página da TV, tvhorizonte.com.br/barra João Joelma, eu quero começar o programa dando os parabéns pelo seu trabalho, sua pesquisa sobre a disciplina Cultura Religiosa na PUC Minas. É um tema importante não só para a nossa universidade, como também para outras universidades que mantêm no seu currículo, na sua grade, uma disciplina como essa, Cultura Religiosa, ou disciplinas afins como iniciação ao pensamento teológico ou, ou mesmo teologia. Acho que toda a área aproveita dessa sua, da sua pesquisa. Eu gostaria de começar a nossa conversa perguntando sobre a motivação né, que você teve ao escolher esse tema e perguntando também se isso tem algo a ver com o seu curso de graduação em pedagogia com aprofundamento em ensino religioso, que também foi feito na, na PUC-Minas. Então, o que, que a motivou a fazer esse trabalho, Joelma? Obrigada pelas felicitações. Bem, é, enquanto graduanda, eu tive as disciplinas de Cultura Religiosa 1 e 2, é, na PUC Minas. E percebi que é uma disciplina obrigatória em todos os cursos da PUC Minas. E me intrigava o porquê dessa, dessa disciplina em todos os cursos. É, eu até entendia o motivo da, da cultura religiosa no curso de Pedagogia com ênfase em é, ensino senhora. religioso. Mas no curso de Engenharia, começava me perguntar no curso de enfermagem. Então, a motivação inicial para fazer a pesquisa começou desde a graduação. Eu fiquei curiosa é, para saber o motivo dessa disciplina, como é que ela funcionava nos outros cursos aqui da PUC-Minas. E aí você, ao apresentar-se para o mestrado, ah, decidiu então que esse seria o tema da sua, da sua dissertação? É isso? Desde o início você... Fechou com esse tema? Começa um pouquinho antes a história. Porque já na pedagogia, quando eu comecei a fazer o curso de pedagogia, eu não procurei a pedagogia por causa do aprofundamento em ensino religioso. Eu procurei é, principalmente por causa da pedagogia, do curso da área de educação. E acabei me identificando com as disciplinas do aprofundamento. Teologia comparada, é, ética e religião, história das tradições religiosas. Então eu comecei a estudar. Mais profundamente essas disciplinas e vi que realmente a cultura religiosa no meu curso era muito útil, e dali eu comecei a, a tentar entender o porquê dessa disciplina em uma universidade católica. E, em princípio, o que é que você descobriu hoje? Após a pesquisa, você chega a, a compreender né, o que é que faz essa disciplina é, na grade de uma universidade confessional? Com certeza a minha pesquisa ela foi basicamente é, a fundamentação inicial dela é basicamente com os documentos da igreja católica ex corja ecclesia a gravíssima educaciones é, que são documentos que falam da educação cristã como é e, e documentos que explicam como que se forma uma universidade católica quais são as disciplinas que tem que ter só que eu percebi que não a disciplina de cultura religiosa é uma disciplina que vai além disso embora ela tenha obrigatoriedade na na instituição católica é uma disciplina reflexiva humanística que vai falar para um engenheiro que ele tem que ser ele tem que ir além de, da sua, de, formação, da sua formação prática da sua formação profissional mesmo as instituições católicas é, sobretudo com essa disciplina elas têm a preocupação de formar um, um indivíduo completo não só com a formação prática formação profissional. Ela está muito preocupada com a formação é, para a vida de, do indivíduo. Sim. Na sua pesquisa, que características você detectou nessa disciplina? É, pelo que eu pude observar do trabalho que você fez, é, há uma preocupação, em, inclusive, é, detectar o desenvolvimento dessa disciplina na, na universidade. Ofertas de anos anteriores, Ofertas atuais. Então, quais são as características dessa dessa disciplina? Por muito tempo a disciplina ela esteve alocada no departamento de teologia e filosofia. Hoje ela, ela está alocada no departamento de Ciência e religião. Isso foi uma evolução muito grande para a disciplina, porque até que ponto é uma disciplina que faz parte é, de conteúdos confessionais, catequéticos, proselitistas ou não? Então, hoje em dia já tem essa a disciplina já tem essa é, essa visualidade, né? já se enxerga a disciplina como algo que não pode ser de fato confessional. O que muitos professores já faziam de um determinado tempo para cá. Eles já não tratavam a disciplina do ponto de vista apenas teológico. Ela tem sim uma um, uma base teológica, porque nós estamos falando de uma, de uma instituição católica, mas ela não é só isso. Ela está além ela vai além, ela... não é à toa que o nome da disciplina é cultura religiosa e não teologia. Você observou é, nos planos de ensino alguma alteração é, da passagem desse modelo anterior, né, que a disciplina estava vinculada ao departamento de filosofia e teologia, para esse momento em que a disciplina está no departamento, no departamento de ciências da religião? Com certeza mudanças nas ementas, hum. né? É, mudanças na, na fundamentação da disciplina e uma abertura muito grande em todos os planos para que o professor adeque a disciplina à realidade dos seus alunos. A emenda é basicamente a mesma para todos os cursos. Cultura religiosa 1 um, tem uma emenda, cultura religiosa 2 tem outra emenda para todos os cursos. Só que elas precisam e são adaptadas à realidade de cada curso. Um professor que trabalha no curso de letras, ele não pode trabalhar da mesma maneira no curso de engenharia. Então há essa preocupação desde o plano de ensino. Isso está claro ali no plano de ensino para os professores. Sim. Na perspectiva mais recente, a né? cultura 1 um é a atual cultura religiosa, fenômeno religioso, e a cultura 2 é pessoa e... pessoa e sociedade. Até chegar a esse momento, como é que a, que a disciplina, ao longo do seu estudo, ela, ela foi sendo percebida, é, foi sendo discutida por professores e por alunos. Você ouviu esses, esses públicos? Ouvi. A minha pesquisa ela é basicamente com professores. Hum. Né? Eu não envolvo alunos a pesquisa porque não daria tempo em dois anos de pesquisa. Eu entendo isso. Mas há uma pesquisa já, que foi realizada no ano de 2000, né? É, ela pega um período de 10 anos sobre a disciplina de cultura religiosa e filosofia. 1 um e 2, cultura religiosa 1 um e 2. E desde esse momento. É dessa disciplina que participou o professor Paulo Agostinho? Exatamente, Sim. ele era coordenador da cultura religiosa, foi coordenador por muitos anos. E foi é, crucial na minha pesquisa, para responder a minha pesquisa, para eu construir todo o histórico da cultura religiosa né, ao, ao longo do, dos anos. Então já havia uma preocupação da cultura religiosa com valores cristãos. É uma disciplina que tem essa preocupação é, de formar o indivíduo, de formar o aluno com valores cristãos. Com essa mudança de cultura religiosa 1 e cultura religiosa 2, agora é uma preocupação maior, não só valores cristãos. Você na, na universidade você pega, você recebe alunos de diversas crenças religiosas de diversas religiões então é, talvez apresentar só uma perspectiva pode assustar o aluno e até afastá-lo da disciplina não querer que ele assista aquela aula não tenha é, interesse por, por, por aquela disciplina então os professores hoje ele já tem uma preocupação maior com em trabalhar o fenômeno religioso mas trabalhar assim a preocupação do homem na sociedade momento atual, que ele está vivendo agora, sem de fato esquecer que é uma instituição católica e que aqui permeia os valores cristãos. Que, que temas são abordados nessa, nessa disciplina? Você tocou alguns né, que caracterizam a identidade cristã da, da universidade, é, que caracterizam a dimensão ética, a vinculação é, do estudante na sociedade, nas questões é, contemporâneas. Mas qual que é o temário? Né, ou, ou que outros temas essa disciplina é, aborda, conjugando sempre essa dimensão que você coloca? Né, valores cristãos e diálogo com outras tradições e as correntes né, culturais da nossa época. Então eu gosto de usar como exemplo é, a fala de um professor que trabalha no curso de enfermagem, como ele trabalha a questão da vida, que a enfermagem está dire diretamente ligada à questão da vida. Né? Então primeiro ele passa pelos conceitos biológicos, de vida, que para o curso é muito, é, isso é muito evidente, para então partir para os conceitos antropológicos, conceitos filosóficos, a dimensão ampla da vida. É, questões éticas, por exemplo, que é o fundamento da, um dos fundamentos da minha pesquisa. É, até que ponto é, nós podemos considerar que o aborto é, é uma questão religiosa ou não, é uma questão apenas biológica, é uma questão apenas de vida. Então, são pequenos temas sempre focados dentro de cada curso que podem ser ampliados pela cultura religiosa. Então, tem então, é um temário bastante amplo e, e atualizado. No segundo bloco, eu quero conhecer um pouco mais a partir da sua pesquisa, o que você detectou sobre é, outras características da disciplina, como o perfil dos dos docentes, como é que essa disciplina é recebida, mas vamos deixar para o segundo bloco, também. Tá A disciplina cultura religiosa na Universidade Católica é o tema do Religar de hoje. Vamos fazer um breve intervalo e voltamos já com Joelma Xavier.